chegou nossa quinta-feira, gente, e chegou ela, sim, Labani, mais um recomeço da vida dela. Eu sou a Thatales e agora a gente vai estar começando mais uma vez Coral Island, agora tudo em português, galera! Caso você não esteja sabendo, gente, no último dia 14, 2 dias atrás, foi lançado oficialmente agora o Coral Island, tudo em português barbarizante. A gente que já tinha um save, podemos começar com algumas coisas já estudou com a gente que a gente tinha no último episódio. Como assim? No último save, eu digo, ou seja, o dinheiro, a gente vai estar com o mesmo dinheiro, coisas que tinha na casa, vamos continuar com as coisas que tinha na casa, entendeu? Mas a gente vai lá pro comecinho do nosso save, lá no primeiro dia, reiniciando a vida de Labani. Então, antes de mais nada, gente, seu grande likezão aqui desse vídeo, compartilha com os amigos que vão assistir desse Coral Island, e também já se inscreve no canal quando você não seja inscrito, e ativa o sininho pra receber todas as notificações, porque mulher aqui tem vídeo novo, 4 dias, pelo amor de Deus, bora. E vamos começar agora tudo em português, hein, sem mais traduções. Você deixa Póquio para começar uma nova vida na Ilha Coral. Eita. Ah, tá. Tava apertando errado, ó. Quem lembra quando a gente começou isso aqui, ó, gente, a gente tava no episódio 50 e pouco, né? Aí vai ficar na mesma playlist, tá? Mas eu vou botar assim, o recomeço de Labani. É. Ih! Olá, o recomeço. Olha ela, Labani, gente. Digamos que ela foi na FIC, né? Ela reiniciou sua vida. Ela esqueceu as coisas que aconteceram antes. Parecia que era tudo um grande sonho que ela viveu. Na nossa fique. Foi tudo um grande sonho. E agora ela tá chegando aqui, ela tá passando. Ela, gente, eu vivi isso aqui, entendeu? Então algumas coisas ela vão ser repetidas, né? Ó. Olá, Labani, boas-vindas de volta à Ilha Coral, seu novo lar. Ai, que tudo em português! Quanto tempo, Labani, é bom te ver de novo. Nem lembro qual foi a última vez que alguém veio visitar a ilha. Imagino que sua viagem com o senhor Wataru tenha sido maravilhosa. Sim, foi seguro e confortável. Ótimo, eu não esperava menos do senhor Wataru. Ele é o melhor marinheiro possível. O cansaço deve estar batendo depois da viagem. Vamos para seu novo lar. Vamos embora. É, ai, gente, então tudo poder ter em português. E tá perfeita a tradução, viu? Pelo menos até agora, né? É, uma coisa ou outra deve ter algum barbarizamento, né? Porque sempre tem, né? Mas é isso, ó, gente. É o reinício, é o recomeço. Tá vendo que ela tá com os cabelos diferentes, né? Ela tá diferenciada. Jokon. Certo, o piso está pronto. Nossa, que coincidência. Dinda. Acabamos de agitar as coisas aqui. Essa é a nova pessoa da fazenda? Isso mesmo, o nome dela é Labani. Estes são a Dinda e o Jokon. Eles são os carpinteiros locais. É um prazer te conhecer, Labani. Olá, Labani. É sempre empolgante receber uma pessoa nova na nossa ilhota. Na nossa ilhota. Aí, ó, a nossa casinha, que a gente tinha aumentado, né? Mas vamos ter que barbarizar de novo. De fato, Labani, essa será a sua nova casa. Ela está meio acabada, mas... Com licença, prefeito Connor. Você está dizendo que nós fizemos um péssimo trabalho aqui? Não, pelo amor de Deus. Perdão, me expressei mal. Não se preocupe, só estou brincando. Infelizmente, só deu pra gente consertar o telhado pra não ter goteiras e substituir parte da madeira apodrecida. Caso queira mais alguma reforma, você pode visitar nossa loja e casa na encosta, que fica a nordeste daqui. Não vamos cobrar nada, mas você vai precisar juntar os materiais por conta própria. Quando a gente restaurar a fundação, você vai poder decorar a casa como quiser. Colocamos as instruções completas na sua caixa de correios. Pois bem, está na hora de irmos para casa. A gente vê vocês por aí. Cuide-se, Labani, e boa sorte. Ei, se ele é mentira que diz que não cobra nada, viu? Porque eles cobram, hein? Tanto é que eu lembro demais isso aqui, quando a gente lê pela primeira vez, eu falei assim, olha, eles não cobram só os materiais, mas é material plus, cobra assim, um dinheirinho que você paga. Como pode ver, o pessoal está muito empolgado por você estar aqui. O Sam, então, nem se fala. Você deveria visitá-lo quando se acomodar melhor. É o proprietário da vendinha no centro. E estas são as terras onde, imagino eu, você vai passar a maior parte do seu tempo. Ih! Eita, limpar todas as cores de novo, mulher lixaiada. Ih, vou tentar fazer, quando a gente for plantar as coisas, tentar fazer um layout diferenciado da nossa fazenda, né? É. Organizar melhor. Então é isso, é como se fosse um grande sonho que ela viveu antes, tá? E aí ela tá passando, meu Deus, eu vi isso aqui no meu sonho. Está tudo meio bagunçado agora, mas sei que você vai dar um jeito nisso rapidinho. Vamos barbarizar. Aí aqui pra vender as coisas. Não é isso? Isso. Depois de colher suas plantações, você pode colocar os produtos agrícolas ou qualquer outra coisa que tiver para vender aqui na caixa de coleta. Enviarei o conteúdo durante a noite para as lojas de papéis da cidade. E você receberá a remuneração no dia seguinte. Obrigado, meu prefeito Connor. Agora eu já vou indo para que você possa descansar um pouco. Ah, como acabou de chegar, talvez você ainda não tenha comprado nada do que precisa para cuidar da fazenda. Aqui está um presente da cidade para te ajudar a começar. Obrigada. Ai, não lembrava, né, que dava um pacotinho de... Oh. Ah, ele dá as ferramentas, regador, machado, foice, sementes aleatórias. É, dá semente também. Se precisar de mais alguma coisa, estou à sua disposição. Pode vir falar comigo sem problemas, perguntas, um saqueiro dos bons. Ah, pode falar comigo com problemas. Pode falar comigo com problemas, perguntas, um saque dos bons. Ai, saque, aquela bebida, né? Boas-vindas ao lar, Labani. Obrigada. O nome da nossa fazenda é Fazenda Sonhar. Gostaram? Sim, quando eu comecei o jogo, eu já ajeitei ela, né? Pra barbarizar. Isso, a cada barbarizada de novo. Olha aí, ó, menina. Starting now. Isso, Mark, não tá traduzido, não. Vamos aprender a trabalhar na fazenda. Comece cultivando o solo, com enxada. Isso aqui tu já sabe, né? Plante sementes, regue sementes. Perfeito. Vamos embora. Olha, ganhamos turnips. E ganhamos... Que rosinha é esta? Daisy seeds. É, algumas... É, nem tudo tá traduzido. Tipo, o nome das ferramentas não estão traduzidas, né? Pelo amor de Deus. De correspondência. Para consertar sua casa, precisaremos que você reúna alguns materiais. Por favor, colete 50 madeiras e 20 pedras. Quando tiver coletado tudo, vá à captaria e crie um pedido. Eita, a gente tá com 80k! Gente, agora que eu vi! Passa! Meu Deus! Eu acho que é porque tudo que a gente tinha foi vendido e ficou como dinheiro. Eu tô chocado! Gente, 80k, tá passando. Vamos já melhorar a nossa casa. Eu não vou precisar nem pegar as coisas, vou comprar madeira. Vale, eu tô completamente chocada. Eu acho que a gente ficar, tipo assim, com 10k, que era que a gente tinha quando a gente terminou. Meu Deus! Eu tô completamente em choque. Completamente. Menino, 80k. Mas eu acho que é isso. Acho que ele deve ter, tipo, contabilizado tudo que eu gastei. Eu... Ai, não, então eu já sei. Tudo que a gente tinha que comprar. Tipo, a nossa... Como é que fala? Nosso patrimônio, uma arca. Leve a ferraria para destrancar. Pode ter itens valiosos dentro. Tipo, tudo que a gente tinha gasto. É, todas as máquinas. O galinheiro. O celeiro. Enfim, tudo. Tudo que a gente gastou pra... É, aprimorar a casa. Aí tudo deu 80k. Meu Deus. Amei, hein? Amei. Porque já vai barbarizar, já vamos chegar vendendo tudo, comprando tudo já, viu? É. Ou seja, já vamos melhorar a nossa casa. No primeiro dia já melhorou na casa. Deixa eu só ler de novo o que é que eu disse que a gente precisava. Aqui, ó. Tararã, criação. Missão. Lar docilar. 50 madeiras, 20 pedras, vamos embora. Hoje mesmo, já vou barbarizar hoje, ó. É a madeira, 50 madeiras, 20 pedras, né? Ó, 12 madeiras. Presta atenção na nossa energia pra não barbarizar, né, ó. Tucu, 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 tucu. Meu Deus! Eu tô completamente em choque, mas vai ser tudo, gente. Quem vai conseguir? Mas acho que é isso que... Ai, o meu inventário. Vou melhorar o inventário já também, meu filho. Eu tenho dinheiro pra tudo. Dinheiro não é problema. Antes tudo problema era dinheiro. Porra, agora não tem isso não, não, filha. Tudo que a gente puder barbarizar. Nem tudo é o que parece ser, mas aqui é sim. Tudo é o que parece ser, sim. Você bloque. Então calma aí, ó. 8h30. Lá deve por volta de 9, 8 horas, né? 35. Preciso de 50 madeira. Ligeiro. Bofo, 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 bofo. Aí, ó. 39, 40 madeira. Só mais 10. E 6 pedras. Aí eu vou já... Pedir pra melhorar minha casa, vou comprar uma backpack maior, uma mochilha maior, né? Espero que eu já possa comprar, né, menina? Ei, pronto. 50, 50, perfeito. Vamos de pedras. Bufo. Bufo. Ó, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Ih! Visite a capitaria, eu já estou indo! E vamos embora! Ah, que eu ia plantar logo, né? Melhor, é. Eu vou plantar pra cá, pra fazer uma folhagem diferenciada, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vou deixar separadinho, né? Pra ficar alinhado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Até pra vagar espaço aqui pra, na nosso inventário, né? Pelo amor de Deus. Tucu, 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 tucu. Aí, ó. Tucu, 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 tucu. Osso! E vamos de aguar. Aguar, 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 aguar. Tucu, tucu. Ah, aqui não. Pronto, pronto. Tudo. Você já... Vixe, mulher, passa! Meu Deus, eu não tinha visto, gente. Minha energia, pelo amor de Deus. Ainda bem que a gente tá com isso aqui, hein? Ligeiro, ligeiro. Meu Deus. Eu aqui bem tranquilo, só. Nem tudo é o que parece ser. Morrendo de barbarizar. Pronto, foi tudo. Ó, colha sobre a plantação. Visite a vendinha do SEM. Eu tô indo pra lá já, já, meu amor. Vou na carpintaria, depois vou no SEM. Que é lá que eu comprar uma backpack melhor, né? Eu vou pra lá right now. Pronto, né? Isso aqui é porque vai nascer uma plantinha, né? Tá, a carpintaria ali, ó, abre as novas, acabou de abrir. Vamos por cima, né? Isso, desbloquear de novo os shrines, né, menina? Eu ainda não tenho negócio de bug catchings, né? Só depois. O negócio dos animais também é ali que a gente faz, né? Vai na carpintaria agora, não lembro. A carpintaria aqui é? É aqui sim, é, ó. Ó, a barulheira, ó. Ei, agora minha dúvida. O negócio dos animais, é lá onde eu compro animal que eu faço a casa dos animais? Ou é aqui na carpintaria? Consegue sua casa. Comprar. Carpintaria. Bufo! Ai, não, é aqui, viu? Ó, precisa de bronze bars, né? Silo, fish pot. Eita, tinha isso. Coloca qualquer inseto pra multiplicá-lo com... Ah, tinha isso, ó. Hotel de insetos. Galpão, prédio vazio. Olha! Coisinhas, eu preciso de matéria. Coisinhas não. Isso aqui é que nem aquele negócio que você compra no Stardew Valley pra você botar as máquinas dentro. Ai, que benefício multiply over time. Meu Deus, tá tudo! Gente, e agora já tá dando pra casar, viu? Dá pra, pelo que eu vi no trailer, já tá liberado casar. House upgrade. Tá aí, ó, bufo. Ai, eu escolhi o estilo, te esqueci. Ai, não gasto dinheiro mesmo, não, viu? Eu achei que gastar. Já tinha essa vibe, já? Mulher, de mudar o estilo, não lembrava. Tinha, não lembrava por nada. Ah, achei tanto dessas de pedrinhas, ó, que fica mais a vibe. Eu não gosto da vibe moderna muito, não. Aqui fica muito praia, né? Essa primeira é muito simplesona. Ou essa, ou a 2, ou a 3. Ou a 2, ou a 3. A 3 é mais da minha vibe, porque eu gosto dessa vibe esbagaçada, né? Bufo! Vou trabalhar nisso agora mesmo. Demora um tempinho, né? Demora uns dias, né? É. Eita, ó. Jokon, meu bem, uma pequena mudança de planos. Labani está aqui com materiais de construção. Vamos pra fazenda consertar a cabana de Labani. Ih, nem vai dar pra comprar mais nada, né? Será que... Não, mas eu não podia comprar negócio de galinha porque eu não tenho os bronze bars, né? Uau, isso é incrível, Labani. Vamos lá. Vamos começar. Isso aqui é arte, não pode tocar. Ai, tô tão feliz. Isso que tem em português. Dinda e Jokon estão consertando a sua casa. O que achou os aprimoramentos da casa? Fica tudo mais confortável, né? Já tá pronto. Agora mesmo você me ajuda a levar suas coisas para dentro, jovem. Vá! Ai, é que eu não lembrava que tinha essa primeira reforma, menina. A outra da cozinha é que demora mais dias, né? Essa aqui era só pra ajeitar, que a casa tava esbagaçada. Ah, que é com a TV. Então ele não tava mentindo naquele começo, não. Perdão, perdão! Eu errei, fui moleque. Ufa, essa coisa velha pesada pra chuchu. Tudo terminado. O que acha, Labani? Parece tudo novinho em folha. Agradeço. É mesmo? Eu diria que a gente pode fazer melhor. Olha só, chega de madeira malfada. A gente substituiu tudo. Também construímos uma fundação nova para a casa. Isso quer dizer que agora ela aguenta mais móveis. Você pode começar a decorar para deixar as coisas mais confortáveis. Falando em decoração... Ah, eu vou comprar decoração! Que eu nunca comprei. Nós temos uma loja de móveis na cidade. Mas como agora menos turistas aparecem... Não estamos mais fazendo estoque de muitas opções. Ninguém compra, sabe? Mas é uma conferida. Você pode achar algo que gosta. Se quiser, podemos ir agora mesmo. Certo, já deu. Você vai assustar a criança. Creosa. Ah, desculpe, Labani, eu me empolguei demais. Nós amamos essa loja, alguns dos meus primos até ajudam lá. É um negócio de família. Ah, é a loja lá de móveis, né? Que depois que eu me toquei, ó, aquele fala que é da família, né? É, ó. Fique à vontade para fazer uma visita quando tiver tempo. Eu vou lá agora. Ela fica no meio da cidade, não deve ser difícil de achar. Eu vou no Sam e depois vou nessa loja. Certo, isso é tudo por... Amor, não está esquecendo de nada? E? Vou ver se dessa vez eu consigo decorar as relações dos NPCs, que eu sempre esquecia. Dinda casada com Jokon. Ah, é mesmo a TV. Acrescentamos uma TV para você, Labani, sem custos. Free of charge. Ela é velha e meio grande, mas ainda funciona direitinho. Aí, ó. E ela pega uma boa quantidade de canais também. Tipo esse canal do tempo. É, tem que dar um tabef. Eita, parecia já ali na TVzinha. Bom, de vez em quando tem que dar umas batidas nela, no ângulo de 60 graus, assim. Os canais são muito úteis. Tipo a previsão do tempo, no canal do tempo. Aí você não precisa regar as plantações em dias de chuva e pode ir pescar, ou algo assim. Não sei o que você gosta de fazer, mas você entendeu, né? Tem programas de variedades também, eu adoro. Alguns programas dão dicas bem úteis, se você prestar atenção. Acho que por enquanto é só. A gente se vê por aí, Labani. Até mais, Labani. Não se esqueça de das lojas de móveis, tá? Obrigada, meus amores. Espero que não esteja tarde o suficiente pra gente poder ir pra loja de tudo, né? Aí, ó. Acabou de ficar maior. E aí, ó, missão completa. Previsão canal animal, previsão do tempo, ó. De notícias sobre as previsões do tempo. Ai, tudo bem direitinho, ó. Solzinho, amanhã é sol. Eu vou lá no SEMA. Ó, gente, vamos de SEMA. Ai, peraí. Esse aqui é cogumelo que eu dou de presente pra galera, né? É. Ah, eu preciso fazer minhas caixas, né, menina? Eu preciso fazer uma caixa, eu já preciso de madeira. Mas vamos no SEM, porque se der pra comprar já a nossa mochilinha nova... Ai, minhas tulipas. Eita, não tem espaço. Ó, pô, joga isso aqui fora. Pera aí, então, joga isso aqui fora, bufo. Tchau! Pega a tulipa, porque a tulipa é barbariza, né? É. E eu vou lá no SEM. Meu Deus, eu tô ainda só com 80k. Completa mês passado, com 80k, gente. Ali o SEMA, ó, que se eu puder comprar já. Vamos ver se dessa vez eu lembro dos aniversários da galera, né? Olha, o primeiro aniversário é o do Jokon, no dia 4, tá? Essa estação tem 2 festivais, dia 10, Cherry Blossom Potluck e Festival de Arborização. Ai, o Cherry Blossom é tudo, né? Que é o que tem pra você ficar pulando nos tacos e tudo, é tudo. Aí, ó. Olha, Labani, eu sabia que uma hora ou outra você apareceria aqui. Eu queria apresentar você pessoalmente ao dono desta vendinha. Esse é o Sam. Já faz tempo que ele administra esse estabelecimento. Olá, Labani, é um prazer te conhecer. Boas-vindas à vendinha. Você vai encontrar a maior parte das suas necessidades agrícolas aqui. Só que a maioria das sementes que vendo são sazonais. Seria isso, apertei sem querer. Se precisar de ajuda, é só gritar. Estarei no caixa. Olha, isso não é uma beleza, Sam? Pode ser que aquele seu estoque de sementes finalmente tenha saída. Enfim, antes de ir embora, Labani, sua mudança pra cá foi bem inesperada. Tenho certeza que muita gente está ansiosa, melhor dizendo, curiosa, para ver quem é a nova pessoa que vai cuidar da fazenda. Que tal você se apresentar ao pessoal da cidade? Ah, é aquele negócio de a missão de conhecer tantas pessoas, né? É, ó, exato. Olha esse bofo aqui, né, ó. Ah, gente nova no pedaço, que energia boa sua. Que a gente se reencontre por aí. Tô doido pra ver como é o Mark sendo bruto em português. Upgrade bag. Olha aí, minha filha. Dá pra comprar logo é 2, né? Mas um upgrade que eu tô milhões de dinheiro, minha filha. Olha aí, ó. Bufo, 3.500. Mais uma? Eita! Olha isso, 12k já. Vou barbarizar, quero sim. Bufo, vamos embora. Meu Deus, a maior backpack já. Não teve nenhuma escola maior que a sua. Ah, tá. Olha isso, mulher. Já peguei a maior. Chocado. Comprar. Tá, ó. Pra comprar as coisas, né? Fertilizantes. Eu podia muda de grama. Essa linhagem já. Eu podia investir em... Eu acho que nos primeiros dias eu tenho que barbarizar em turnips, né? Então vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu vou fazer 9, mais 18, mais 18. Isso, cadê? Mais 36. O quê? 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27. 29, 9, 31, 2, 3, 4, 5, 36. 36. Pronto. Vou comprar 9 batatas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 batatas. Mas eu acho que tem uma linhagem de... É... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Talvez não consiga plantar hoje, né? De entregar, né? Tantas batatas para tal, florinho de tal. Peony seeds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Isso aqui vai ser bom pro negócio do mel, né? Não? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É, então vamos barbarizar. E pra comprar mais umas Daisy seeds. 8, 9. Ai, comprei além. Perdão! Pronto, foi tudo. Meu Deus, só que vamos lá na loja pra comprar os móveis pra casa. Eu sei que esse dinheiro que eu tinha aí era o patrimônio da minha coisa toda. Mas como eu joguei um dinheirinho, né? Então eu vou comprar móveis. Olha, furniture, vou comprar móveis. Eu sei que era pra eu comprar meus caminhos de vaca, meus cavalos. Mas eu quero comprar os móveis, Simone. Aí, ó. Buy indoor decor. Olha aí, mulher, ó. Porque o nosso, como é que é aqui? O nosso tá em qual estilo? Beach, não. Básico. Cousin, rústico. Acho que o nosso tá mais pra rústico, né? Olha, ó, relógio. Vou comprar um relógio. Lampião, banquinho. Ai, dá pra mudar o chão, ó, o piso, o chão. Parede rústica, tapete. Planta de interior, e aí, ó. Dá pra comprar mais? Banquinho rústico. O que é isso aqui, hein? Fogão rústico. Eles dá pra comprar fogão já, pra organizador de parede. Vou comprar tudo. Organizador, espelho, meu Deus! Quadro, vai ter nem onde botar, a casa é minúscula, menina. Armário rústico, tapete, ó, tapete rústico. TV antiga, é a mesma que a minha, né, não? Cama rústica, que é melhor que a minha, bufo. 10K, banco rústico, lareira rústica. É tudo rústico. Ai, essa TV é melhor que a minha, né? Se eu quisesse comprar tudo, eu podia comprar o espaço inteiro. Pronto, né? Aí o catálogo tá aqui. Pronto, comprei tudo isso. Comprar. Aí agora é outdoor. Ai, olha, menina, como tem um monte de coisa. Vale, que lindo, né? Olha. Aí tem o estilo rústico, beach, estilo rústico. Aí eu comprei essas plantinhas. Olha que mimo, essas coisas todas eu vou comprar, ó. Vaso de flores de tora, como é, menina? Cascatas de pedra, balanço de madeira. Fica tão bonitinho, né? Ó, a gente vai começar milhões a nossa fazenda, né? Comprar. Eita, o que é? Não tem... Quase espaço disponível. Ai. Eita, não tem espaço não, é. Ai, é porque fica tudo na minha mochila, meu Deus. Vamos embora pra gente ajeitar a nossa casinha. Ih, foi tudo. Ou seja, gastei metade do meu dinheiro. Tô 44... Ah, tem que conversar com as pessoas, né, ó. Lily, hã? Pois não? Nunca vi você por aqui antes. Você mudou agora? Ih, deu barbarizada, né, com a gente. Ah, ele aqui também conta, ó. O Bombom é um cãozinho aventureiro. Você vê ele por todo lado. Você chama o Bombom de bolinhas de pelo. Ele reage bem ao apelido. E também nem considerou, né? Pra amizade? Quer fazer amizade? Vamos ajeitar a nossa fazenda. Olha, já vai dar pra adotar pets, né? Logo de início. Conversar com essa moça aqui, ó. Que é com o Mark, né? Prazer em te conhecer. Meu nome é Everest. Eva, pra abreviar. Não parece muita gente diferente aqui. Então foi legal você ter vindo. Ó, comecei a Eva, a Lily, a Dinda, o Jokon. O Connor, que é o prefeito. Pronto, que é pra eu poder depois associar. Ai, tem mais um buff aqui, ó. Esse é aquele dono do restaurante? Raj. Oi, acho que não te vi ainda por aqui. Chegou agora na cidade? Até mais. Obrigada pela simpatia. Meu Deus, só cara, que antes a Labani nem tinha esse número todo de inventário, né, mulher? Mas vamos já ajeitar nossas coisas aqui dentro de casa. Olha como ficou lindo nossa casinha, né, ó. Eu tenho que entrar no modo aqui no P. Não é possível usar o item aqui. Eita. Ah, tá. Eu tenho que tirar essa, né? Ó, tira. P. Decorate. Ai, tá aí, ó. Terminar. Put back. Rotacionar. Eu guardei ela, né? Ah, tá. Put back. Pronto. Olha a nossa caminha. Vou deixar a caminha aqui. Eu tô com uma TV nova, viu, Simanque? Olha a TVzinha nova. Olha, aí tira isso aqui e bota esse, né, ó. Olha, minha, como já tá tudo rotacionar, né? Ai, não dá pra botar na diagonal, né? Era querer demais, né? Olha que mimosa! Eu tenho um coisinho novo. Olha, menina, como ficou linda, né? Ai, não dá pra botar embaixo? Dá sim, esse monkey. Não, acho que eu teria que... Dá pra botar assim, né? Ó. Esse aqui eu vou deixar aqui na frente. Não, eu deixo na entrada da casa, né? Esse armário rústico. Armário é o mesmo que esse, né? Que é armário. É para as roupas. Armário básico. É isso mesmo, nosso armarinho, ó. Vou botar o armarinho aqui de lado, ó. Né? O armarinho. Ah, negócio aqui, ó, da vista. Eita, não dá pra botar aqui não, né? Eu boto bem aqui assim, ó. Pronto, o negocinho ali assim. Mas peraí, né, minha ligeiro? Aqui. Ah, relógio rústico. Acho que esse bicho tá no meio, é. Ah, porque esse é o pontinho dele, né? Agora, fogão rústico? Onde é que eu boto isso? Será que é assim no chão? Vou botar agora não, então, né? Organizador de parede. Na verdade, esse organizador era pra ele ficar... Calma, tá tudo errado. Eu acho que é pra ele ficar em cima, pelo que a gente viu lá, né? Ó, ficou um mimo assim em cima. Eita! Pera aí. Não era pra ele ficar em ciminha? Ai, ó, mulher, porque dependendo do rolê, ele barbariza, ó. Agora as coisas estão se organizando, olha aí, ó. Espelho, espelhozinho rústico. Aí você bota assim, puxar um pouquinho pra trás, aí ele dá certo, entendeu? O espelho tem que ser do lado aqui do armário, né? E aí fica o cantinho do organizador de cozinha, que a gente não tem a cozinha ainda, então deixa isso aqui. Fireplace, eu posso me desfazer? Desfazer, Ctrl Z. Ah, não, show list. Não. Colocar, rotacionar, terminar. Ah, fica tudo aqui mesmo. É, tô. Então esse que eu não vou botar agora. Tararã. TV, já tô com a TV nova, né? Ah, essa aqui, estandas de lampiões. É, vou botar aqui do ladinho, ó. Joga de ladinho. Né, ó, ficou o mimo, tá? Ah, o tapete rústico. Ó, vou botar aqui, ó, né? Ih, olha a nossa casinha. Será que esse aqui fica melhor? Ó, dá pra botar. Eu não tava sabendo botar direito, menino. Monk. Não, acho que eu vou botar ele aqui. Fica um mimo, né? Assim, embaixo da cama, ó. Fica um carinho, né? E aí, fica isso aqui bem aqui, ó. Então, isso, então, peraí, isso aqui eu vou botar para cá, ó. Esse bota para cá. Então, bota esse aqui, será? Pega fogo. Esse que eu vou tirar. Olha a nossa casinha, né? Ó, ficou tudo. Terminar. Ih! E tem um negócio que ele fala que é house storage. Eita, mulher, pelo amor de Deus, hein? O FPS caindo. Isso aqui é o que tá na minha mochila ainda? Não, um relógio de parede. O quê? Não tá na minha mochila não, menina. Você tá na parede. Como é, menina? Não entendi. House storage. Não entendi. É meio pesado quando entra aqui, né? Ó. Pronto, agora vamos decorar as coisas lá fora. Não entendi. Eu tô com outro relógio? Que é isso, menina? Usaram o item aqui. Mulher, mas o item já... Quê? Valha o bug, mulher! Duplicou. É aí, menina. Duplicou. É bug, gente? Duplicou nossa linhagem. É bug? Claramente é um bug, né? Então vamos guardar isso aqui, já que eu já usei tudo isso. Ai, faltou botar uns pisos, né? Pisos rústicos. Tem que vir aqui, ó. Ah, tá aí, ó. Já botei a minha parede rústica. Ih, olha! Tá um carinho nossa casinha. Vamos agitar agora lá fora, botar essas coisinhas que eu comprei, ó. Olha como fica um carinho, né? Eita, pra tirar, hein? Eu errei. Ah, tá, é assim, ó. Tem umas... Dá pra botar aqui? Ai, dá pra botar aqui. Gente, dá não. Aqui não rola, tem que ficar na frente. Não queria botar na frente da casa, não. Eu queria botar, tipo... Para cá. Ah, fica um carinho, né? Ó, fica um mimo. Olha, um carinho, né? É um detalhe. É um detalhe, é uma linhagem, ó. Pronto, ó, nossas plantinhas, né? Eu não comprei aquele negócio da entrada? Ai, não. Eu achei que eu tivesse comprado aquele negócio da entrada, né? Mas não comprei, não. Pronto, vamos plantar ainda, ó, que a gente ainda tem tempo. 3 horas, estamos super a tempos. Hoje vamos de plantar. Isso, eu não sei se eu vou ter... Vitamina, né? 4. E aí, gente, depois nesses primeiros episódios já vai ser surdo de evolução. A gente já vai compreender. No próximo episódio eu já vou ao Geodo. Já vou atrás de comprar nosso galinheiro, já pra começar já com os bichinhos e os pets. Aí vamos de adoção, tem várias coisas que a gente quer fazer. Ih, isso vai dar pra plantar hoje não, gente. Quer dizer, será que eu já tenho a receita pra fazer aquele pirulito? Candy Tree Lollipop. Eu não sei se eu tenho uma receita dele. Tem que já começa com a receita dele, né? Eu acho. Bufo. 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 Aqui, ó. Criação. Vixe, eu não tenho, né? Porque é meu primeiro dia, que tem as coisas todas. Não tem condição, né? Ai, meu Deus, eu preciso comer. Onde que eu posso comprar coisa? Lá no Sam, de coisa pra comer, hein? 4h30. Não dá pra comer nada. Onde é que vende coisa pra comer? Acho que não. Ai, tem aquelas barraquinhas, tem umas barraquinhas por assim, não é, menina? Umas barraquinhas lá em cima, bem ali. Ai, tem umas barraquinhas lá, vamos lá. Não, tem um restaurante, um café. Fizeram. A gente ingera, a gente vai barbarizar, vamos pagar, vamos coisar, vamos embora. Hoje ela tá riquíssima, começou com 80k, eu vou comprar um café, comprar... Ele parece que esteja aberto, né? É bem ali, ele zerou! Tá ali, tá aberto, gente. O Mark, às vezes, tá aqui tomando café, né, o Mark? Tá aí, ó, coffee, biscoitos, 50 de energia, 255 de energia. Meu filho, vou pegar essa rosquinha, viu? 1, 2, 3, 4, 5. Para eventualidade, os primeiros dias, né? Compra logo deve estar com gelo, porque aqui esse negócio não. Tem micharia, não, aqui a gente barbariza. 255 de energia, passa, mas sim. Pronto, que aqui a gente não tem miserê, não. Agora que ela tá milhões. Olha, ó, recupera tudo. Bufo! E ainda deixa ela rápida, o que é milhões. Tem que falar com a galera aqui, né, ó. Ai, não dá pra falar com ele. Ai, a Alia. Ah, oi! Acho que não nos conhecemos. Meu nome é Alia. Prazer. Ó, o México que espirra, né? Charles. Ei, tudo bem? Ah, tchim! Primavera, pior época para se mudar para cá. Ah, o meu nome é Chati. O nó, que é beleza. Ah, meu nome é Chati. Ixi, o bug! O bug, galera. O nome dele não é Chati, o nome dele é Noce, Monk, viu? Oi, pra você também, Macy. Meu nome é Macy. De onde você é? Que bom que estão vindo turistas para cá de novo. Ah, você acabou de se mudar para a Ilha Coral? Isso é incrível, mas... meio confuso também, por quê? Espero que esteja correndo tudo bem para você. Como a Ilha Coral é meio grande, é bem difícil se situar no começo. Você vai se acostumar rapidinho, tenho certeza. Eita. Que coisa boa ver uma pessoa diferente por aqui. Meu nome é Barry, meu bem. Faz tempo que nós não recebemos visitantes. Depois do vazamento de petróleo, os turistas quase não vêm mais. A bicha... ai, vai ter toda essa linhagem dos petróleos. Ó, tô conhecendo a galera tudo, hein? Sam, you're the new arrival. Ih, don't bother me, and I won't bother you. Ih, nem tudo tá, né? Você está na minha frente. Não, sério, você tá na frente. Nem tudo tá, né? Mas calma, gente, claro que vir com bugs, né? É muita coisa pra galera. Barbarizar. Valentina. Olá, senhora Labani, prazer te conhecer também. Eu sou a Valentina. Ah, é bem divertido aqui. Dá pra levantar pipa e montar bonecos de neve no inverno, né? Então, assim... ainda tem coisa que eles precisam, né? Vai ter a correção de bugs. O jogo foi lançado oficialmente 2 dias atrás, né? A gente tava na sessão antecipada, então... claro que ainda tem muitos barbarizamentos aí, né? Aqui é a tal da Daisy, né? Então vou colocar aqui, plantar as Daisies. Daisy! Daisies! Ó, eu comprei mais 9 Daisies, não foi isso? Eita, aqui, ó, 9 Daisies. Não, cauliflowers. Ixi, cadê as Daisies? Ah, tá aqui, ó. Tuco, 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 tuco. E aí já golou pra barbarizar, né, ó. Tuco, tuco, tuco. Não vai dar pra plantar tudo, eu acho, hein, hoje, pelo horário 6h30. Pronto, aí aqui ficam sendo as rosas, né? Aí agora eu vou... pronto, nessa região vai ser só a parte das rosas. 1, 2, vou ficar no meio, né, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Olha o negócio 9. Aí aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí, ó, vou plantar essas aqui, ó, peônia e cis, né? 1, 2, 3, tucu, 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 tucu. E vamos embora, tá aí, ó. Isso aqui já que encher, hein? Pronto, vou deixar plantado esses. Aí no dia, amanhã, no outro dia, a gente acorda, já vem plantar o resto tudo. Eita, coisa louca. Já vem plantar o resto tudo, né? É. Esse é o Coral Island. Quem não sabe, no Game Pass, você pode pegar o jogo de graça no Game Pass. Inclusive, tá com uma promoção do Game Pass, gente, R$1, viu? E você tem, acho que 30 dias, é. Por R$1, que é passado, é. Vamos aproveitar e cortar mais umas madeiras que a gente vai estar precisando pra comprar as coisas, né? Galinheiro e tudo. E aí, depois que a gente plantar tudo, a gente já vai se vendo aí de iniciar as minas, né? Já pra iniciar as minas barbarizando. Tá sendo bilhões nas minas. E eu vou pegar surra de bronze, gente. Bronze, as coisas bronze. Porque a gente sabe, a gente tava lá na frente. Na frente assim, né? Tava quase, a gente tava quase no outono, né? Mesmo a gente já tendo já um monte de coisa. Ainda tinha muita coisa que precisava de bronze. Então, assim, é não ter pena. Estoca bronze, surra de bronze e vamos de bronze. Viu? Eita, minha 18. Vamos embora, que a porra tá passando mal, né? 8h49. Nossa casinha tá linda, nossa casinha. Ih, olha aí, ó. Ficou tudo, ir dormir, ir para a cama. Ela deve ganhar um monte de coisa, né? Ah, não ganhou nada, não. Achei que ela ia ganhar, tipo assim, ah, você alcançou o nível tal de agricultura, sei lá, foi triste. E esse foi o nosso primeiro episódio, reinício da vida de Labani, gente. Deixa aqui nos comentários o que vocês estão achando, expectativas pra tudo de novo que vai aí no jogo. E não esquece de deixar seu grande likezão e até o próximo vídeo. Beijão!